Olá! Hoje vamos fazer um tour lá pelas lojas americanas de São Paulo. E aqui já estou eu entrando. E pelo que eu vi no andar de cima dessa loja onde ficam os brinquedos. Só que aqui na parte de baixo eu também encontrei algumas menininhas. Olha só, dentro deste vidro tem mais bonecas. Será que o pessoal anda abrindo as caixas por que esconder aí? Não sei. Bom, antes de continuar, roda a vinheta. Continuando, aqui cheguei na parte de baixo onde tinha as Barbies. Estavam mais as meninas versão básica, né? Então tem fadas, bailarinas, essas aqui do vestidinho florido, também tem as do vestido cintilante. Parece que tá para chegar a coleção nova, né? Mas esse vídeo eu fiz em junho. Então já tá até um pouquinho antigo, né, gente? Por isso nem sinal da nova coleção aí de básicas. Aqui também tem outras bonecas, né? Bonecas bebês. Tem a Ladybug aqui embaixo. Fui conferir para ver o que ela faz, só que parece que já acabou a bateria, né? Então, não sei. Pois bem, agora estou na parte de cima e, de novo, antes da gente ir de fato lá na parte das bonecas, vou dar uma caçada aqui se tem produtos da Barbie. E não tem nada, gente. Não tem um estojinho com a cara da Barbie. Que pena. Só que eu achei isso aqui, ó. Aqui, Barbie. Porém, eu encontrei esse negócio ali na parte de cima. Pintura da Barbie. Lousa. Bom, daqui pra frente eu fiz uns comentários lá na loja mesmo, então eu vou ficar quieta aqui na gravação e vocês acompanham aí no vídeo. Ah, aqui tem mais Barbie. Barbie Glitter? Quem que é a Barbie Glitter? Isso aqui tá meio vesga. Tem essas bailarinas de novo por 40. Essa tá por 140. Ela tá com o rosto bonito. Tá chique. O que que ela tem no pé? Sandalinha rosa. Essa aqui tem um monte, 250. Ela é bem articulada, só que no pé não é. Ah, aqui é aquele. É o kit de praia desta Barbie daqui. Ela tá por. Cadê o valor dela? Não tem. Isso aqui, o 50, eu acho que é isso. O nome dela é Ocean. R$ 90. Que isso? Tá mais caro que o negócio ali? Ah, tem uma do spa aqui. Uma Barbie cozinheira. Cozinheira? Não, ela tá fazendo flor, gente. Tô fazendo fase de flor. Ué, tem uma médica aqui, eu não vi ela não. Essa aqui vem bastante bichinho. Ela tá bonita, mas a dona Chelsea tá tensa. A Barbie tá legal. Essa aqui é diferente. Bonita.
Olha, ali tem uma skipper. Não quer focar, gente. Aqui embaixo tem uns playsets. Eita, deu um clarão ali. Essa que é a Mel, então aquela lá é outra. A dona Mel custa 25. Quer dizer, depende da Mel, né? Tem uma aqui que tá 20, outra tá 25. Não sei qual que é. Essa aqui que vem com os negocinhos tá por 30. Essa já é outra, é a Luli. A dona Luli, isso aqui não é o preço da Luli, não. Bora olhar lá. Quanto que tá a Luli? 115 a dona Luli. Atrás tem essa outra Luli cozinheira. Essa aqui é, sei lá, confeiteira. Ah, aqui tá essas bonecas Dream Doll. Estão tudo jogadas aqui. Ah, tem roupinha aqui, ó. Pô, na Daisy tá mais barato, porque eu comprei lá um pacotinho por 10. Esse negócio tá por 100. Esse aqui tá 50, eita. Ah, tem várias roupinhas, ó. Tem essa roxa, rosa. Aqui atrás. Uma azul. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Tá caindo tudo, gente. Isso aqui tá 80. Essa aqui que vem sozinha tá 20. Aqui tem umas bonequinhas. Não sei o preço. Tem umas bonecas princesa. Ó, tem uma Mel doutora aqui. Cozinha da Lula aqui, ó, pra você comprar. Não sei quanto custa. Não, acho que esse preço aqui, ó. Tá 125. Tem uma Luli professora aqui. 200 conto a Luli professora. Tem a Luli veterinária, 100 reais. E é isso, desse lado aqui tem outras coisas. Ah, aqui tem umas bonequinhas Chelsea. Umas bonequinhas Paula. Essa menininha tá bonitinha. O molequinho tá feio. Não gostei dele, não. Nenhum dos molequinhos tá bom. Esse é o loiro. Esse aqui tem o cabelo castanho. Eita, essa aqui tá descabelada. Ali vem outro molequinho. Aqui é a Chelsea da Mel, né? Tem uns playsets aqui. E é isso.